Um novo alerta foi dado para o Rio Grande do Sul, bem como teve um grande erro do Exército. Vamos falar sobre isso nesse vídeo aqui. E aquele negócio, aí quando erra, tá ficando proibido as pessoas criticarem. Mas foi algo grave que revoltou ali os moradores. E nós vamos trazer esse assunto aqui para que você saiba o que é que está acontecendo também no Rio Grande do Sul e com mais esse alerta. Para regiões que já foram tão afetadas. E a gente pergunta, né? O que está que acontecendo? Gente, isso é muito estranho. Eu falei para vocês no vídeo de ontem sobre essas questões, essas anomalias que estão atingindo o Brasil, outras nações, né? Algo acontecendo ali no Oceano Atlântico. E agora, mais uma vez, as cidades do Rio Grande do Sul sob ameaça né? de grande castigo climático. Então, fica até o final. Eu peço a vocês que compartilhem e que deixem a sua opinião aqui nos comentários. Tudo bem? Bom, meus amigos, a nossa rifa tá de pé. Faltam quatro dias. Tá aí. Faltam quatro dias. Então você ainda tem chance. Primeiro link na descrição. Você pode ganhar um iPhone 15 Pro ou 6 mil reais no Pix. Combinado? Link na descrição. Bom, eu concordo aqui com, no, com o Fariagro, né? Isso não é normal. Vários alertas foram dados, né? O amarelo, perigo potencial. Laranja, perigo. E grande perigo, esse vermelho, né? É, você vê que as áreas aqui, ó, são começa lá embaixo, né, no, no Rio Grande do Sul, vai subindo e esse alerta está sendo dado hoje até mesmo ao Rio de Janeiro, né? Então você vê que são muitas cidades que estão ali é, recebendo alerta, mas principalmente o Rio Grande do Sul, é o Eduardo Leite, ele também é, falou, né, fez um vídeo falando sobre um alerta para a população para ficar esperta. Por quê? Ciclone no Rio Grande do Sul, então provoca vento e chuva forte em cidades gaúchas já atingidas pelas cheias. Então tem, né, esse alerta de ciclone para o Rio Grande do Sul. Gente, é surreal. O mesmo lugar está sendo castigado dia após dia, dia após dia, né? Eu vi até uma matéria hoje que até mesmo pelas ruas que estão alagadas, né, um monte de piranhas estão rodando por lá, né? Para você ver o nível que o negócio chegou. Então até esse perigo, então são vários perigos. Ontem, é... infelizmente, numa grande tristeza, um voluntário acabou falecendo. Ele sofreu um acidente enquanto ele estava ajudando as pessoas, fazendo os resgates, né? E acabou ficando internado, mas é... passaram-se alguns dias, ele não resistiu. Então que, né, que descanse em paz, né? Que Deus possa confortar os familiares aí. Então mais um voluntário que acaba falecendo, né? É uma tragédia sem precedentes. A formação de um ciclone extratropical em alto mar levará chuvas e ventos fortes em algumas partes do Rio Grande do Sul nesta segunda-feira e terça. Olha só, além disso, o mar ficará agitado e há risco de ressaca sobre a costa gaúcha. A Defesa Civil do estado orienta que a população não retorne para locais alagados ou inundados e recomenda atenção para quem mora em áreas de encosta ou declive acentuado. Em razão de risco de deslizamento de terra. Então, está né, tá sendo assim uma coisa atrás da outra, e que as pessoas estão realmente muito assustadas e se perguntando por que, que isso tudo está acontecendo? Tem alguma real explicação? Aquela página Porto Alegre 24 Horas ela fez um post aqui. Ó. Muitas pessoas seguem vendo um clarão avermelhado no horizonte, mesmo após o fim do incêndio no bairro Humaitá. Teve um grande incêndio por lá também, gente. Então, veja, tudo acontecendo nessa região. Neste domingo à noite, o que você está vendo de. É, o que você está vendo de diversos lugares de Porto Alegre e região metropolitana tem explicação, né? Eles estão dizendo aqui que a Braskem acionou o Flare em seu polo petroquímico. É o que eles estão dizendo. Cuja chama é visível a longa distância, como parte de um processo de retomada da produção. Então as pessoas. É o que eu falei para vocês. Estão muito assustadas E aí, eles estão dizendo que a explicação é essa daqui Porque não mas não são apenas esse clarão Não é apenas o clarão vermelho Que tem aparecido Mas pessoas estão vendo vários tipos de clarões estranhos Estão reportando Se você acompanhar a rede X, você vai ver Esse aqui tem uma explicação Que aparenta, aparenta ser a realidade, né? É, não sou técnico nessa área Não posso dizer que sim, nem que não Mas é uma explicação plausível, né? Aí eu pergunto a você o que, que você acha. Então, essa é uma das explicações do grande clarão, que muitos viram ali um clarão vermelho. Bem, agora seguindo, meus amigos, é, é surreal. O exército brasileiro cometeu mais uma GAF. Tem muitos pontos positivos, ajudaram, né, em várias situações, etc. Mas teve também muitos pontos negativos. E as pessoas, como estão um tanto quanto desiludidas com as forças armadas, com o exército brasileiro, é... as GAFs agora estão tomando grandes proporções, né? E eu digo uma coisa para vocês é muitas gafes já aconteceram antes de que o povo estivesse desanimado, né, desafeiçoado com o Exército Brasileiro, mas que, né, não era amplamente divulgado ou criticado. Hoje cada coisinha está sendo vista. E esse foi um grande erro. O Exército mandou, né, um bairro evacuar, só que não precisava, não era necessário. As pessoas ficaram apavoradas, né, e foi um erro. Gigantesco, né? Porque eles diziam que era por rompimento de barragem. Só que ali os, né, os soldados da região acabaram recebendo informações que não condizem com a realidade. Vamos ver? Deixa eu mostrar aqui para vocês. É Só antes, gente, deixa eu agradecer. No momento que eu estou gravando esse vídeo aqui, nós estamos em 11 no prêmio IBEST. Então isso são vocês que estão fazendo, não sou eu. Eu só posso aqui agradecer porque eu nem sabia que estava concorrendo na categoria influenciador de política. Eu peço a você que você que está assistindo a gentileza de votar lá em mim, porque a gente tem a chance de atingir aí né uma posição bem legal, passar para a próxima fase. É algo que eu nunca pensei, né? Então eu conto com vocês para que o questione se todos vocês estejam representados aí neste prêmio, tá bom? Já passamos vários comunas aqui. <laughs> você foi lá, clicou em mim aqui, ó, votou. Aí você pode copiar aqui o link. Você pode enviar para outra pessoa, né? Você pode compartilhar com no WhatsApp, no Telegram, no Face, na Rede X, em tudo quanto é lugar. Para que a gente continue subindo juntos nessa, tá bom? Vamos ver se a gente consegue ficar ali entre os 10, pelo menos. Ó, Tô, tô, sonhando, tô sonhando alto aí. Entre os 10. Vamos lá? Dá para subir mais. Então, conto com você. Se você votou ontem, você pode votar hoje de novo. Você pode votar todos os dias. Porque ele contabiliza por e-mail Então se você tiver mais de um e-mail Você pode votar várias vezes também Um voto por cada e-mail a cada 24 horas Combinado? Então eu conto com vocês aí Bom, vamos ver aqui esse vídeo ó. Esse vídeo do jornal Razão E é do momento ali que estava acontecendo o negócio E... Tamo saindo. Tamo saindo já já estamos saindo. Estamos saindo já. Já estamos saindo. Tem alguma coisa aí? Mas não, qual outro bairro que a... precisa evacuar, moço. Passou um carro É, passou, passou um carro que chegou. Ele falou de que, de que de de eles estão aqui de agora e não sabiam. Estão passando um para baixo que ele quer tudo e Tem mais algum bairro que tem que evacuar? A princípio, estamos passando por aqui agora. Por aqui agora? Tá. Por aqui agora. Né? Tá. Tá, não, só para avisar também. Qualquer coisa que precisarem de ajuda a pega material que coisa. que Entrada da Matias, agora. Evacuária. Farol, farol! farol. Liga o farol! Farol tá desligado! Evacuar a ah, área! Olha pessoal, o exército aí, ó. Mas foi vocês que passaram o dedo pra evacuar? Foi, foi uma da nossa viatura. Naquela hora que eu passei ele, era ele, será? Não era vocês. É, gente, é assim. Eu vou ser justo, né? A gente tem que ser sempre justo nos nossos. Pensamentos, comentários, etc. É, eles caíram num engano, num erro. Só que é um erro grave, gravíssimo, numa situação como essa. O que causou desespero na população e algo que não pode acontecer. É por isso que os envolvidos, o exército já tomou uma atitude e afastou eles. Então, cada situação dessa vem arranhando a imagem do exército. Então, assim apesar de tudo de bom que eles vêm fazendo, porque eles vêm fazendo sim coisas boas lá, mas tiveram muitos erros, né? Muitos e muitos erros. E a população está, né? Vamos dizer assim, ferida, né? Depois do que aconteceu. Ainda teve fala de general, vocês lembram, né? Prendemos mais de mil com orgulho. E já teve até pessoas que desses presos que o exército entregou nas mãos da polícia federal, né? De tudo que aconteceu lá. É, naquele ônibus, naquele engano, né? O que pessoas que já faleceram, né? Então, é assim, é realmente surreal o que se, vem se tornando as Forças Armadas do Brasil nesse sentido. E as pessoas estão pegando cada coisa, desde o mínimo até o grave, e estão criticando mesmo. E eles não estão sabendo lidar com essa crítica. E eles estão tomando um caminho errado, né? Ao invés de contornar a situação, tentar reconquistar o povo estão querendo bater de frente, como, né, aquelas, até, tiver até aquelas ameaças lá, né, do general, comandante aí do, do exército, de que iam tomar as medidas, né, teve uma, uma nota também interna lá, mudando essa questão, né, para bloquear perfis, deletar, e que eles poderão ser entregues, os críticos, né, a Polícia Federal também, para que seja investigado, ao Ministério Público, sei lá. Então, é o caminho errado, né, de confronto, confrontar ainda mais, né. Então, como que você recupera a confiança na instituição dessa forma? Não é assim. Seria como? Prestando bons serviços. Mas, tá difícil. Bom, e não parou por aí. É... Deixa eu só mostrar aqui. Teve a nota, né? Ó. A nota comunicada à imprensa. Ó. A 14ª Brigada de Infantaria Motorizada, Grande Unidade Subordinada 5 quinta Divisão do Exército, informa que, na noite de domingo, 26 de maio de 2024, por volta das 18 horas, foi notificado de um incidente envolvendo tropas que integram a operação Taquari 2 em apoio às ações de ajuda humanitária no município de Canoas, militares que atuavam no bairro Matias Velho souberam, sem confirmação, que um dique havia se rompido e imediatamente passaram a comunicar erradamente aos moradores da necessidade de evacuação das áreas consideradas em risco. Bom, gente, eu, eu, eu até entendo aqui, né? O intuito ali, o intuito deles não foi levar o caos. O intuito deles foi o quê? É, comunicar a pessoa, as pessoas para que não tivessem vítimas, não é? Mas não fizeram que a apuração confirmação com o comando etc e para que tomasse a decisão né o exército brasileiro esclarece que tal situação decorreu de um grave erro de procedimento viu procedimento a ser cumprido medidas administrativas foram adotadas para apurar rigorosamente os fatos os militares diretamente envolvidos foram afastados de suas atividades durante o processo de é, investigação então a 14a brigada aqui né reitera seu compromisso com a população total né afetado pela catástrofe ambiental então, essa foi a nota confirmando o que aconteceu Bem, aqui nós vemos um outro vídeo, uma outra situação de uns dias atrás Que eu até publiquei lá na minha rede X aonde O lance que nós temos é da água levando a ponte que eles construíram Esse vídeo, né, esse fato foi motivo também de muita crítica é, direcionada a eles né, E a água ali levando Completamente, pelo menos é nesse curto vídeo que nós vemos a água levando essa ponte. Olha lá. Escutem. E quebrando e afundando tudo lá. Bom, então o vídeo que nós temos é esse. Você vê que a água engole tudo. Ali a ponte que foi construída por eles. Aí o que, que nós temos? O comando militar do sul ele pegou e divulgou a seguinte informação: recomeça a montagem da passadeira flutuante no rio Forqueta, entre Marques de Souza e Travesseiro. Devido à chuva forte dos últimos dias, por segurança, a estrutura havia sido recolhida. Recolhida? Não foi isso o que eu vi, pelo menos com o vídeo que nós temos. Não foi isso. Enquanto isso. O deslocamento dos moradores é feito por botes, com apoio dos militares. Muito bem. Então, assim, eu vejo essa. Né, foi recolhida. Mas as imagens que nós temos não diz isso. Então é mais uma coisa que acaba. que acabou caindo no povo, né? E o povo aqui, ó, tá descendo a madeira. Ó. Desculpa, mas eu tive que comentar. Todo mundo viu que quem recolheu a estrutura foi a chuva e não o exército. Então, se foi realmente a chuva, como nós, nós vimos, o que custa admitir, né? Olha lá, recolhido pela correnteza. Né, e coloca os memes ali, ó. Aqui o pessoal colocando a imagem de outro ângulo mostrando o negócio indo, e, indo embora. Então assim, são essas coisas que tem, o povo tem pego e caído em cima realmente, né? Outro fato que aconteceu que eu queria trazer para vocês aqui é como você vê assim, vergonhice, né? Você é aqui dos dois lados, do Fantástico e do cara que foi pego. Um cara que foi pego vendendo a água doada para o Rio Grande do Sul. Aí o repórter do Fantástico, para isso ele foi macho. Aí sim, foi lá fez uma reportagem, fingindo que queria comprar as águas, encontrou o cara e de repente sacou o microfone e falou: Você foi pego, né? Aqui, ó. Pá! Nela, ó, Foi até o local, tudo. Aí chegou no final aqui, ó. Ele sacou o microfone e você foi pego, tal. Por que você tá vendendo? Você tá cometendo um crime e tal. Ó, oh, aplausos, mas agora eu faço um desafio, desafio o repórter da Globo fazer esse tipo de jornalismo investigativo também contra membros do governo, de governos, né, é, saber sobre as doações que foram enviadas e que estão né, no campo político, para o Estado, saber o destino, queremos saber sobre as comportas, né, sobre as barragens, sobre tudo o que está sendo denunciado, e aí? Mas, eu acho que esse desafio vai ficar vago, aí no final o cara até ataca o câmera ali, né. Então, é um criminoso, tá fazendo isso, mas você vê a hipocrisia, né? Do sistema é, da Globo. Bom, aqui pra gente finalizar o nosso vídeo, nós estamos vendo o clima extremo em vários lugares. No Texas passou também um grande tornado. O que me chamou a atenção foi o que eu falei, né? Assim como tá acontecendo no Rio Grande do Sul. De novo, no Rio Grande do Sul, né? E de novo o Texas. Tem acontecido muitos eventos ali também no Texas, né? Então, a gente fica pensando mil e uma coisas, né? Aqui é uma casa no Rio Grande do Sul como ficou gente. Depois eu vou fazer um vídeo para frente mostrando muitas dessas imagens, né? E uma casa é muito boa, cara. Muito aparenta ser que era muito bonita, espaçosa, dois andares. E o andar de cima ficou completamente, ó, é que vocês estão vendo no andar de cima, completamente tomado, tomado. Negócio sim, surreal o que aconteceu. Para você ver a Força, né? O telhado ali ó ficou cheio de árvore, detrito, tudo em cima do telhado. Você vê a força da água, como que foi um negócio assim, surreal. Que até agora eu fico pensando assim. Às vezes eu paro pensando nisso, eu falo, caramba, de onde que veio tanta água assim? De onde? E aí fica também o desafio de novo para o repórter lá da Globo: de onde veio tanta água assim, né? Bom, deu um like aí, se inscreve no canal, ative as notificações, eu conto com vocês. E gente, vamos lá, todo mundo que tá vendo o vídeo, se você fizer, não custa nada, todo dia aí, vai lá agora. Dá o seu voto, já já atualiza a gente a ver se subiu posição, se desceu. Mas eu conto com vocês para que a gente possa continuar subindo e passar para a próxima fase aí do Prêmio iBest, tá bom? Conto com vocês e aí esse reconhecimento é nosso, estamos fazendo juntos. Um grande abraço, que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.